Aí eu tava lá na assistência e chegou uma mulher pra eu olhar o celular dela. Ai, nerd, é um defeito muito esquisito. Eu tô mexendo nele, aí ele endoida. Trava, vira molesta. E quando eu vou mandar um áudio no WhatsApp, o bicho começa a roncar. Roncar? Tipo... Não, é um roncado tipo assim. Misericórdia, você tem que levar num padre pra abençoar esse aparelho. Ai, nerd, deixa de palhaçada. Olha aqui, ó. Quando eu mexo assim, ele fica, ó. Tá vendo? É, mas não tá ficando agora. Tenta mandar um áudio pra eu ver. Ai, boa ideia, vou mandar. Oi, mulher, mandando um áudio só pra testar, viu? Oi, mulher, mandando um áudio só pra testar, viu? Oxi, nerd, agora tá funcionando normal. Equipamentos eletrônicos e Deus têm isso em comum, né? Agem de forma misteriosa. Só dá problema quando tá na sua casa. Quando chega aqui, funciona. Certo. Mas tu não vai olhar, não? Olha o quê? Se eu não vi defeito nenhum no celular. É, realmente, né? Ai, nerd, pois agora lascou, porque quando eu chego em casa ele dá defeito. Quando eu chego aqui ele funciona bonzinho. Ah, pois tá fácil. É quando a senhora for usar o celular, a senhora vem aqui pra loja. Você é muito engraçadinho, você devia estar era num circo com essas suas palhaçadas. Eu me arrependi de ter vindo trazer aqui, você ficar tirando onda dizendo que meu celular tá roncando.